Bem, vindos de volta ao manual do ditador. OK, no capítulo 9 do livro que eu falei no é, vídeo passado, os autores terminaram a análise sobre a política em autocracias e democracias. O último capítulo pergunta justamente o que há a, a ser feito a partir disso, a partir dessa análise, a partir dessa realidade. E aqui temos que ser realistas. Os autores foram, ao longo do livro, realistas e até um tanto cínicos, mas é assim que é a política. Nesse capítulo, procuram analisar como as coisas poderiam ser na política, mas mantendo um pé no chão. Pelo que vimos ao longo da série, os apoiadores essenciais preferem uma colisão vencedora pequena para dividir em menos gente as recompensas privadas que obtêm. Porém, países governados por autocracias tendem a ser mais pobres. Conforme a colisão vencedora se expande, os líderes precisariam investir mais em bens públicos para aumentar o bem-estar da população e a produtividade do país pode crescer com um governo mais democrático, fatores que também beneficiariam as pessoas que fazem parte da colisão vencedora. O segredo para a democratização é a colisão vencedora se expandir. Quanto maior o grupo de apoiadores se torna, mais os essenciais passam a considerar como positivos os benefícios de continuar a expandir a colisão. Mais importante de tudo, eliminar apoiadores essenciais passa a exigir cada vez mais mortes para que se chegue ao número ideal na mente dos líderes e dos essenciais. Se isso ocorrer e a pessoa sobreviver, ótimo, mas os essenciais sabem que, quando a colisão cresce, a chance de seu nome estar na lista dos purgos é grande. Então eles não estão tão dispostos a apoiar uma eliminação de apoiadores e passam a apoiar uma expansão da, do número de apoiadores essenciais. Ou seja. Possam apoiar a democratização. Dessa forma, precisamos analisar as aspirações da colisão vencedora, pois eles são a fonte de mudanças positivas ou negativas. Os essenciais podem reagir a uma revolução e a controlá-la, ou vir a participar dela, e vão decidir qual é o caso com base no que é melhor para eles. A boa notícia é que aumentar a colisão vencedora é menos arriscado para os apoiadores essenciais, já que perder privilégios é ruim, mas. Perder a cabeça com a redução da coalizão é ainda pior. O melhor momento para uma democratização é quando o líder ou é muito novo ou já está em um estado de saúde tão ruim que não demora a haver uma mudança de poder. Não só por causa da transição, mas também porque o risco de ser expurgado é maior durante trocas de regimes. Então, é melhor para a coalizão vencedora em autocracias agir nesse momento. Crises econômicas também são momentos propícios para mudanças. O dinheiro para pagar os essenciais é menor, o que, no limite, força o líder a conceder liberdades econômicas para a população, mas também pode dar incentivos para um expurgo, para reduzir o número de pessoas cujo apoio deve ser comprado e assim aumentar o prêmio individual. Temendo isso, os apoiadores essenciais podem ser favoráveis ao aumento da coesão vencedora, ruim para o bolso, mas bom para a saúde. Um apoiador em específico pode adotar a dianteira, porque sabe que o momento é bom e que outros o farão se ele não o fizer. Dessa forma, chefes novos, morrendo ou falidos, são uma ameaça para os essenciais. Nessas condições, massas e apoiadores podem se juntar para a realização de mudanças de regime. A primavera árabe é um exemplo disso, as massas tomando as ruas e alguns dos apoiadores, incluindo o exército, ponderando que era melhor deixar a mudança ocorrer do que se arriscar a se opor a ela. Nesse ponto, os autores fazem uma pausa na análise política e passam para o mundo dos negócios e da governança. E começam analisando o caso do Green Bay Packers, um time da NFL, que é a Liga de Futebol Americano, que está sediado em uma cidade com 100 mil habitantes e tendo 112 mil acionistas. É o único time da NFL sem fins lucrativos e que tem como donos a própria comunidade de Green Bay e Redondezas. Há um limite no número de ações que uma pessoa pode ter, o que impede que alguém ganhe muito poder político. E o conselho de administração tem 43 membros. Ou seja, o time tem tanto um grande número de intercambiáveis, quanto uma colisão vencedora grande. Para empresas, o que os autores sugerem é justamente dar mais poderes aos acionistas minoritários. As redes sociais estão participando ativamente das revoltas e protestos mundo afora, e os autores sugerem que esse é o caminho. Nos Estados Unidos, a base acionária das empresas é mais dispersa, com milhões de acionistas com pouco poder político isoladamente. Esses pequenos acionistas possuem menos acesso à informação e, na verdade, não parecem se portar muito em exercer os seus direitos políticos. A solução para esse problema é a área de relações com investidores, que busca a comunicação entre acionistas e a empresa. Há muitas iniciativas boas em RI no Brasil e no exterior, mas isso não parece ser o suficiente para engajar mais os investidores. Uma coisa que não se vê é um tipo de fórum de discussões ou um, um blog para que os acionistas pessoa física de uma empresa se comuniquem e possam se mobilizar. É uma coisa que bem que poderia existir. Está certo que líderes empresariais fazem de tudo para dificultar a ação dos minoritários, mas, diferente dos líderes políticos, não dispõem de poder de polícia para reprimir os seus intercambiáveis. Iniciativas que fizessem com que os minoritários se mobilizassem podem ter o mesmo efeito renovador que uma manifestação política por liberdades políticas poderia obter, de forma a tornar os líderes mais responsáveis com seus principais, com as pessoas que eles representam, ou seja, os acionistas. Voltando ao mundo político, os autores analisam a história dos Estados Unidos e como melhorar as democracias. Eles questionam as análises de que o Norte era mais próspero por causa do clima ou da escravidão. Um estudante deles realizou o cálculo do tamanho da colisão vencedora Estado a Estado e determinou que no Norte o número de apoiadores essenciais em relação à população era maior, o que é coerente com as regras de sobrevivência política que viemos analisando nessa série. Os autores ainda retomam a discussão sobre o desenho dos distritos, que é um tema bastante polêmico nos Estados Unidos e que permite reduzir o número necessário para ser eleito nos Estados Unidos. Sugerem acabar com o gerrymandering e também com o colégio eleitoral e a eleição indireta. Sugerem também flexibilizar as regras de imigração, que na verdade é historicamente um dos motivos para que os Estados Unidos tenham se desenvolvido. Além do mais, pode servir para aumentar a coalizão vencedora e forçar os líderes a se preocupar mais com o bem-estar da população. Para ditaduras, as mudanças podem ocorrer por dentro ou por fora. A maneira mais eficiente e com mais chances de sucesso é que isso ocorra por dentro. O um ambiente mais propício para a queda de um regime é uma crise econômica, quando o líder depende do dinheiro dos impostos para se manter no poder. Países turísticos são especialmente vulneráveis a mudanças, especialmente em tempos recentes. Para atrair turistas e ganhar dinheiro, o líder precisa conceder infraestrutura e liberdades, inclusive a de reunião e de comunicação. Essas liberdades acabam se voltando contra o governo, como vimos na Tunísia e no Egito, que são dois países que dependem bastante do turismo. As democracias que genuinamente desejam a democratização podem influenciar esse processo impondo condições para ajuda externa, como a de fornecer infraestrutura de comunicações. Isso pode ser bom para o líder, na medida em que aumenta a produtividade da economia e beneficia a população também, as comunicações melhorando a vida econômica das pessoas e dando as o condições para uma revolta. Se o líder se recusar a aceitar a tecnologia, vai estar sinalizando para os doadores de ajuda externa que não é um líder político confiável. Outras condições podem ser impostas como metas a serem cumpridas pelo país beneficiário, inclusive em termos de liberdade política. Para ditaduras que podem se manter com recursos naturais, a questão é mais complicada, já que esses líderes não precisam fornecer muitos bens públicos para arrecadar os recursos necessários para se manter no poder. O jeito é esperar que a revolta política surja de dentro do país e oferecer anistia ao líder. Isso pode parecer estranho, até injusto, mas anistiar o líder de uma ditadura pode ser efetivo para tirá-lo do poder sem maiores derramamentos de sangue. E mesmo a mera proposta pode ser efetiva, já que os apoiadores essenciais vão desconfiar que o líder pode escapar a qualquer momento e retirar o apoio a ele antes disso. Porém, isso depende de ocorrer uma situação em que essa barganha possa ser mais efetiva, o que vai exigir que os líderes das dem democracias tenham que esperar bastante. Eleições por si só não são a solução. Mesmo que não haja manipulação de votos. Mesmo que as pessoas possam votar livremente, de nada adianta se o partido no poder puder manipular o processo eleitoral para reduzir as chances da oposição ou até mesmo eliminar opositores fortes. Eleições, nesse caso, só servem para aumentar a base de intercambiáveis, o que é bom para o líder ao deixar desconfortáveis os seus apoiadores próximos, e servem para dar legitimidade ao líder aos olhos da comunidade internacional e entrecheá-lo ainda mais. Bom, esse é o fim do livro O Manual do Ditador. O livro mostra alguns conceitos importantes sobre política e explica como líderes se comportam em democracias e autocracias dependendo apenas de quanto as pessoas ele precisa satisfazer para se manter no poder. A série terá mais um capítulo para que eu possa mostrar o final dessa missão do Trópico 5. Só não sei ainda sobre o que exatamente eu vou falar nesse próximo vídeo. Ok, vamos para o comentário da gameplay. É, nesse vídeo, eu comecei a missão propriamente dita. É, você tem três opções no começo da missão, e eu escolhi pela fábrica de roupas. E eu construí nesse vídeo e já comecei o processo da máquina do tempo, que é o objetivo final dessa missão. Para construir a máquina do tempo, você precisa de bastante pontos de pesquisa. Para isso, você precisa ter é, bibliotecas faculdades, Presidente. laboratório de ciência, etc. Além disso, ajuda bastante um edito que é, gera pontos de pesquisa, que é o Global Research Initiative, alguma coisa do tipo. É, mas, para antes, você precisa sobreviver politicamente. E é por isso que eu estou subornando a galera aqui. uma maneira bem efetiva. Se você tiver com dinheiro sobrando, é sempre bom você ir subornando os, é, as pessoas matando pessoas que você que te odeia mesmo e sejam líderes e por aí vai é, além disso eu construir embaixadas é bom você ter embaixadas porque isso vai te dar pode te dar ajuda externa é, oriente médio não te dá ajuda externa mas mesmo assim é uma boa você ter eles, né? Mas é bom você ter China e União Europeia. Aí você vai elogiando eles para conseguir grana, porque é, Nesse vídeo aqui a coisa não vai ser tão ruim de dinheiro. Mas no próximo que eu já gravei e já adianto, eu vou cumprir a missão, mas cumprir a missão é aos trancos e barrancos. E por que isso? O acho que foi um erro ter feito essas é, fábricas hidropônicas. Acho que é assim esse o nome. Porque elas exigem trabalhador com colégio. Que é um problema que eu tô tendo aqui. Eu já comentei no vídeo anterior e aqui esse problema continua. Eu tô tendo problemas com trabalhador qualificado. E... Essas fábricas, essas fazendas exigem trabalhador qualificado, enquanto que as fazendas tradicionais exigem, exigem apenas. É, não exigem nada. É trabalhador analfabeto mesmo. Então, enquanto eu não corrigir esse gargalo educacional, eu não poderia fazer essas, fa essas fazendas. Tropicans. Tropicans ok, time. vamos para a eleição. E... Só que aí era um pouquinho tarde demais para corrigir isso. No próximo vídeo, mas mesmo assim eu consegui cumprir a missão. Ok, uma rodada de suborno pro pessoal aqui. Okay. Subornar o líder é bem importante. É. Aí. É, eu, se precisava, Eu precisava ter contorna, contornado esse gargalo primeiro. Ter feito mais colégios. Eu tenho três aqui, mas eu acho que não é o suficiente. Eu precisaria ter mais. Então. Você, precisa, você tem 20 anos para produzir vários pontos de pesquisa e completar a máquina do tempo, mas antes você precisa sobreviver politicamente. Para isso você precisa gerar dinheiro. Para isso você precisa ter trabalhadores qualificados. E esse foi o meu problema. Eu já adianto, esse vai ser o meu principal desafio no próximo vídeo. Aqui a coisa não parece tão ruim assim, ou. Não tive tanto problema de dinheiro, vocês podem ver aqui eu tô bem de grana. Mas no próximo vídeo já vai começar tendo problema de dinheiro. E sabendo disso, já tendo visto que esse é o um problema, eu agi rapidamente, construí mais. Bom, eu vou mostrar no próximo vídeo, mas vocês vão ver. Eu fiz uma lei para arrecadar mais dinheiro, construí fazendas normais e comecei a destruir as fazendas hidropônicas. Ok. Porque nessa gameplay aqui, ah, não tinha muito o que comentar. Uma coisa a se comentar sim, é, você tem que satisfazer o, a população. O um grande problema aqui era a moradia. Por isso que eu construí bastante apartamento, apartamento moderno, estou construindo um agora. É, problema de saúde eu já tinha conseguido resolver. É, isso aí já não era uma questão, mas comida é um problema sério. Tanto nesse vídeo quanto no próximo. Liberdade também era. Liberdade e satisfação com o trabalho. São outras duas coisas que estão dando um pouquinho de problema agora, mas principalmente no próximo vídeo. E aqui eu cometi vários erros de estrada. Aqui eu não sabia que supermercado precisava de estrada, mas. Acho que eu não mostrei, mas várias construções eu fiz sem pensar muito no, na estrada. E tive problemas com isso. É, não tive grande problema, mas... É, isso baixa o seu moral. Você fica assistindo um idiota. Por ter cometido esse erro. Ok, era isso que eu tinha pra comentar. Tam, temos uma eleição daqui a seis meses. Eu vou ganhar tranquilo essa aqui. E... é isso. Preciso convidar trabalhador estrangeiro, porque... Estou tendo esse problema em, especificamente em trabalhador com nível é, médio, com ensino médio. Ok, mais grana da União Europeia, exportar remédios para China. Não, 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 vamos ganhar essa eleição sem fraude. Bom, e uma coisa que não tem nada a ver, mas eu estou tendo que refazer esse comentário sobre a, a gameplay porque eu fiz o comentário, mas eu fechei o, eu gravo no Aldeste e fechei antes de exportar. Enfim, vamos construir mais um colégio, vai ser necessário, mas insuficiente. Eu vou continuar tendo problema com isso. Bom, então sobre a gameplay era isso que eu tinha para falar. Vou ficar por aqui. Obrigado por assistir e até a próxima.